Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre, mais uma ideia legislativa. Nós estamos encabeçando no site do Senado Federal e dessa vez é para colocar a família imperial nos protocolos de Estado. Eu vou votar aqui no sim, vocês vão ver agora eu votando e depois nós vamos lê para você o pedido que nós estamos apoiando. Vamos lá. Então, aqui está. Vamos confirmar o voto. Vamos fazer o login com o nosso Google. Aí eu vou pegar uma página minha qualquer. Aí está, agora vai logar. Logou. Deseja confirmar seu apoio? Sim. O seu apoio está registrado com sucesso. Aqui está o texto. Incluir a família imperial nos protocolos de Estado. Incluir a família imperial brasileira, ramo de vassouras, nos protocolos de Estado, incluindo-os nas visitas de chefes de Estado e outras formalidades estaduais. Dar-lhes o direito à representatividade política, histórica e diplomática. Aí você clicando aqui no mais detalhes, a família imperial brasileira já nos trouxe a independência, garantiu a unidade territorial do país, nos colocou entre as nações mais respeitadas do mundo e, abrindo mão do trono, libertaram os escravos no Brasil. É uma justificativa que foi colocada na ideia para o apoio à família imperial brasileira. A ideia foi proposta por Leonardo Scherer, do Paraná. Então vamos apoiar esta ideia. Vou deixar o link para você votar na descrição desse vídeo. E gostaria que você realmente participasse dessa ideia legislativa. Que agora com o Bolsonaro, o novo governo de direita, nós poderemos ter mais espaço para aprovar mais coisas para a família imperial brasileira e restaurarmos de vez a monarquia no Brasil. Gostou desse vídeo? Compartilhe e vamos voltar. Um grande abraço e conto com o seu apoio.